Isso mesmo. Recomendações. A discussão pública deste plano de investimentos começa agora. Entretanto, a Euroregião Galiza-Norte de Portugal quer aproveitar o próximo quadro comunitário de apoio para desenvolver projetos conjuntos. Entre as prioridades continua a ligação ferroviária entre o Porto e Vigo. Na Euroregião Galiza-Norte de Portugal já sabem onde querem gastar o dinheiro do próximo quadro comunitário de apoio. O plano de investimentos conjuntos foi apresentado. O valor que vai ser atribuído aos projetos transfronteiriços ainda não é conhecido. O da região norte é que já foi divulgado. 3.321 milhões de euros para a região norte de Portugal. Estão anunciados desde algum tempo. Foram confirmados em dezembro ao Conselho Regional. São públicos. Estão distribuídos por 8 eixos temáticos. Inicia-se agora o processo natural de discussão com a CIME. A Euroregião Galiza, Norte de Portugal, pretende apostar na inovação, competitividade e emprego. Há vários projetos de investimento e muitas prioridades estratégicas. A primeira continua a ser uma ligação rápida de comboio entre o Porto e Vigo. Nos queda fazer um trem de velocidade alta que seja competitivo nos tempos entre o ferrocarril e as autoestradas, e, por lo tanto, ese é o que nos falta. Neste momento, o goberno portugués ten comprometido, o goberno español tamén ten comprometido que ese tren que una Porto con Valença e Valença con Vigo este entre o ano 2016-2017 e, ademais, no que se refira a Galicia, no ano 2014, é dicir, este ano estará finalizado o tren de alta velocidade que une o norte, Coruña, con Santiago, con Pontevedra e con Vigo. O presidente da CCDRN garante que não há atrasos com a distribuição do próximo quadro comunitário de apoio. O presidente da Associação Industrial do Minho tem dúvidas. Quando me faz a pergunta, tenho sempre receio em responder à questão quando falam em 2014-2020. Eu acho que é mais 2015-2020, porque eu tenho, de facto, feito sentir não só enquanto presidente em mim, mas participante também noutras organizações empresariais, tem feito sentir ao Governo algum atraso. Não se pode dizer que a responsabilidade seja inteiramente do Governo, mas estou preocupado, é um facto, que nós estamos a alongar demasiado a assinatura e o acordo, do acordo de parceria, o acordo com a União Europeia. Em Baiona, a presidência da Comunidade de Trabalho da Euroregião passou das mãos do presidente da Junta da Galiza para as do presidente da CCDRN. As crianças continuam.